Olha, cara, que safado. Oi, tudo bem contigo? Como que tá a vida? Você é muito lindo, olha o rabo. Não tá boa a vida pra você? Não, o que aconteceu? Vem cá, quer um chamego? Quer um chamego? Quer? Ai, ele gosta de chamego. Olha, cara, que safado. Olha. Ai, tá precisando de um carinho. Tá precisando de um carinho. Ai, eu amo, não tem como não gostar. Olha a cara disso, de quem que é preguiçoso mesmo. Ei, Mimi, vamos aqui dar vida pra você, meu filho.